Aqui é o unbox da abertura da caixa. Aqui pedi uma caixa para tocar um grave de 12 polegadas, 2 drive e 2 tweeter. Então, comprei também pela loja Connect Part, né? Tem tudo bem embaladinho. Aí saquei de proteção, um saco grosso, né? Bem duro mesmo. Tô rasgando aqui com as mãos. Com a mão, uma tá sendo que eu tô segurando o celular, né, pra filmar. E a outra eu tô botando força aqui pra abrir. Não tô chegando já. Aqui é a caixazinha que eu vou botar um drive, dois tweeter e o meu subwoofer de 12 polegadas.